Olá, meninas! Olá, meninos! Hoje, pessoal, a gente tá aqui com uma intro diferente. Não sei porquê, mas eu quis fazer isso. Antigamente, a gente fazia esses vídeos assim, e a gente sempre conversava com olá, meninas e olá, meninos. Então, hoje, pessoal, a gente veio testar uma receitinha de slime que a gente viu no TikTok, que é água e sabão em pó, que a gente já mistura aqui. Gente, melhor não pôr muito pra frente, senão pode cair, né? Mas tudo bem. Porque aqui, né? E, bom, a gente já pegou os potes aqui. Bom, esse canal talvez tenha bastante receitinhas de slimes. De slime. Ai, eu tô muito embananada, galera. Bastante receita de slime. Gente, não liguem, tá? Bastante receita de slime, como eu disse. Parece que eu tô gaga. Aí, já teve uma com a minha outra prima, Mirella, que a gente fez uma receitinha que eu inventei, pelo que eu saiba, porque eu não vi ninguém fazendo aquela receita. Que é... Se vocês quiserem saber como que faz direitinho, é só ir lá no vídeo. Tava de noite, a minha prima virou uma sombra. Não deu nem pra enxergar, mas tudo bem. Mas agora a gente fez de dia e pra ficar uma iluminação melhor. E, bom, gente, eu espero que ela fique famosa, porque ela é modelo agora. Gente, pra essa receitinha a gente vai usar cola transparente, mas não precisa, pode ser cola branca. A gente também vai usar... Essência, a gente tem a de tutti-frutti e a de uva. A de uva tá um pouco acabada, porque a gente teve que lavar porque ela tava vazada. E aí, gente, não precisa usar transparente, pode usar cola branca, a que você tiver na sua Só que casa. a gente tá usando essa aqui porque a gente acha que é mais consistente. Que tem mais textura de slime, então se for virar, vai virar mais rápido. Se vocês quiserem usar corante também, é opcional. Mas a gente não vai usar, porque a gente acha... Quer dizer, eu acho pelo menos que vai pegar a cor azul do sabão em pó da gente. Aí minha prima pode começar colocando a cola, porque eu não sei porquê. Sei lá. É meu chinelo, gente, galera. Vocês não conseguem ver, mas... Ele saiu voando por aí. E galera, é transparente, então vocês não vão conseguir ver muito, não. Aqui. Parece até água. Só que com consistência. Então, Aqui, eu peguei um pouco demais. Aqui, mas você tá é bem pouco. Tá bom, né? Tá ótimo. Ó, gente, coloquei. Eu não sei se Aqui a vocês gente conseguem. botou. Coloquei aqui. Vocês também podem usar glitter, opcional. Esse aqui. Na verdade, a gente ainda nem testou essa receita. Então a gente não sabe se vai dar certo. Então a gente não vai usar muitos ingredientes pra não desperdiçar muitos ingredientes. Mas a gente espera muito que dê certo, porque, né? Peraí que tem muitas bolinhas. Então, gente... Eu tô aqui absorvendo. já tá ótimo, né? Será? Eu vou botar aqui um pouco no meu. Tá, coloca aí, depois eu coloco no meu. Coloca bem. Bota de pouquinho em pouco, tá, galera? Porque A vai gente não quer que seja slime dele ruim. Mas vê o vídeo completo, porque se der errado aí já sabe. Que aí não vai correndo. Ai, elas estão fazendo isso, quero fazer. Não faz? Gente, já tá pegando fogo. Gente, não façam antes de ver, porque pode dar errado. Mas eu acho que eu botei demais, galera. Pera aí, gente. Ai, gente, tô tentando. Deixa eu pegar isso aqui. A nossa prima Maísa, ela resolveu fazer, só que o sabão em pó não era dela. Era do pai dela, que é meu tio, e o do tio dela também, óbvio. E Né? aí, ela Acho que eu coloquei misturou tudo junto. Eu também acho que eu botei muito. Gente, a gente vai botar mais cola. Eu vou Porque... pôr mais um pouquinho pra não ficar tão... Eita. Tudo bem. Gente, eu botei demais. Mas se a gente quiser botar a mesma quantidade que eu, tá ok. Porque se ela quiser um slime grande, eu não ligo. Gente, como eu disse, gente, vejam tá ficando. até o final. Esse vídeo, eu acho que não vai ter cortes, tá?
E talvez no final a gente vai fazer pra ver qual slime ficou melhor. A gente vai fazer tipo um desafio com as slimes. Que a gente sempre fazia antigamente. Só que sem gravar. Gente, eu vou buscar ali uma colher. Enquanto isso, fiquem com a Gi. Tudo bom, queridos? Gente, ó, tá ficando desse ponto aqui, ó. Entendeu? Ela é muito transparente. Então, acho que eu vou pôr mais um pouquinho. Gente, acho que Gente, só por precaução, eu trouxe uma colher de chá. É uma colher minúscula, galera. Minúscula. Pra ficar melhor. Espero que isso vai dar certo, galera. Espero que sim, né? Deixa eu ver quando O meu tá pegando ponto. Só Deixa eu ver se tá com sabão. Ó, que tá. Ó, gente, sempre que vocês verem que tá ficando mole, você vai tirando. o excesso e botando mais cola se tiver muito. Só cuidado pra cola não cair lá dentro. Pode botar mais cola, Gi. Acho que eu vou botar só mais um pouquinho, né? E dessa vez pega com a colherzinha de chá, porque, né? Olha, galera. Ainda tá mole? Muito. Dá pra botar o dedo? Não. Gente, tá tipo um gel de cabelo, sabe? É mesmo? A sua, porque a minha tá azul. A minha tá azul total. A minha tá parecendo aquele gel de fralda, sabe? Ah, Aqueles... aqui, galera. Olha isso. Parecendo muito agora gel. tá bem melhorzinho. Mas, gente, é isso. Vocês vão jogando. Gente, no A gente final- não vai botar outra coisa. Por isso que não vai ter corte. Porque senão vocês podem achar que a gente cortou e botou ativador. Sendo que a gente nem tem ativador. Então. Mesmo se eu tivesse, eu não usaria, galera. Eu também não, porque isso Eu tô seria... testando uma receita. A menina do TikTok eu acho que usou ativador. Porque, galera... Demora. Olha isso, gente. A minha ainda tá molíssima. Só tá mole? Muito. Vou usar a colher de chá. E depois eu vou parar de usar ativador e vou ficar só misturando. Mas tentem não misturar muito forte, porque... Ó, com o ativador ela deu uma... tá desgrudando um pouquinho. O ativador com sabão em pó tá desgrudando, ó, um pouquinho. A gente tá chamando de ativador, mas... É um tipo de ativador, né? Gente, eu usei aquela tinta lá naquele vídeo. Aí a gente não tá Mas- grudando no meu dedo. Eu não sei se eu mostrei a marca, eu não lembro. Mas se eu mostrei, não usem daquela marca, porque mofa muito rápido. Ficou bem louco, mano. E não era a moeba, porque a moeba não tava vencida. Tipo, ela tava com consistência. Ah, noob. Mas eu joguei água nela. Aí. Gente, tá igualzinho o gel. Olha o meu. O meu tá igualzinho condicionador. Eu vou passar no meu cabelo. Olha isso, Isa. Gente, descobrimos que isso não é uma receitinha de slime, sim de coisas para o cabelo. Olha isso, gente, como a minha tá. Mas a da Gia ainda tá melhor que a minha, galera, porque a minha tá um pouco quebrada. Vai colocando pouquinho, tá, galera? A gente não quer que esse slime dê ruim. Então vê o vídeo até É. o final. Afinal, porque se der ruim a nossa, a sua também dá ruim. Não tem como a sua ficar boa e a nossa ficar ruim. Eu acho. Não sei. Talvez a gente esteja fazendo alguma coisa errada. Gente, se vocês já fizeram essa receita antes de nós e já testaram e deu certo, coloque aí nos comentários. Parabéns, você é incrível. Que olha a minha já tá ficando no ponto, Isa. A minha não. Ha. Vai tomar que ela não derreta, né? Derreta. Tomara que Gente, ela- eu resolvi uma coisa. Eu acho que eu vou botar esse slime no congelador.
Lembra aquela de shampoo, que é aquela receita lá que eu gente, fiz? antes a gente pesquisava a receitinha de slime porque a gente não tinha espuma de barbear. E nem água boricada. A gente não tinha água boricada. E aí, A gente tinha cola, só que era da escola, então... a minha escola não tinha problema eu gastar. Eu podia gastar infinitamente. Mas agora que tá na quarentena, né? Não. Porque a minha escola enche a cola. Tipo, a sua cola acaba, você vai lá na papelaria da escola. A escola tem uma papelaria? Uhum. Só pra comprar as coisas lá? É tudo de graça, né? Dá pra você pegar cola. Tipo, você não tem uma cola, você pede pro seu amigo. Mas depois você vai encher sozinho. Porque seu amigo, se ele for bem bonzinho, ele vai encher pra você. De boa. Gente, eu gostava, porque eu gostava de sair da sala. Toda hora eu pegava a cola da minha amiga e falava, sua cola tá cheia? Aí ela falava, sempre ela falava que não. Acho que eu vou pôr aqui, ó. O quê? Tem slime pra me tirar o excesso da saliva. Eu acho melhor não. Será? Deixa no pote mesmo. O que eu vou fazer pra tirar o excesso? Eu tenho medo dela cair. Gente, eu não sei assobiar. Eu tenho um sério problema. Eu não sei assobiar. Eu não sei, ó. Seu aniversário tá chegando, né, Isa? Faltam 26 dias. 26? Eu acho. Eu acho que é isso, sei lá. Não. A gente tá Acho que dia são 8, né? 25. Nossa, eu lembro de um dia que teve um negócio da sua escola que era assim: 7 de setembro é a data da independência. Sei lá assim a música. É um hino nacional, você sabia? Eu sei. Os pequenininhos que cantam essa música. Gente, eu vou pegar na mão, duvida? Ninguém duvida nada. Eu tô fazendo clique, pelo menos. Vai fazer um clique, vai virar a slime mais butter do mundo. Gente, acho que eu vou mexer com a mão, porque eu acho que com a mão dá mais resistência. Pode dar um pouquinho de... Não. Acho que sim, né? Gente, eu acho que eu botei água demais. Botei um pouquinho demais, botei. Desculpa demais. Eu acho melhor mexer com a mão mesmo. Vocês não ouviram não, né, gente? É cuzão ou não é cuzão? Oxi. Gente. Gente, a slime, ó, tá dando certo. E a sua, Isa? Não. O ruim é que quando joga o sabão em pó, ela fica mole. Aí se não joga, ela também fica mole. Então, só que na hora que você vai tirar o excesso, ela fica caindo. Nossa, deu um choque agora. Eu acho que eu não te comer. Meninas, olha que essa água aqui, ó, quando ficar aqui no meio, em cima dessas coisas aqui, vocês me avisam, tá? Não deixa subir muito, não. Eu acho que eu vou pra lá já, tá ali na frente. Vai cair um pouquinho, demora um pouquinho aí. Tá. Gente, eu acho que a slime não dá certo, mas fica até o final do vídeo, por favor. Do mesmo jeito, eu vou ficar assim, ó, Isa. Eu vou ficar assim, ó, minha, contar. Gente, ó, Olha a minha. tá até ficando boa. Olha isso, Isa. Eu acho que o segredo é mexer com a mão, galera. É, porque com a colher não tava dando certo, mas olha com a mão. Com a mão já tá ficando um ponto, ó. Já dá pra ficar. Não é do seu que tá no pote, Isa. É. Ó, gente, ó, estica muito. A minha estica um pouco. Mas, gente, a gente vai ficar mexendo aqui e a gente volta com vocês. Eu disse que o vídeo não ia ter corte, mas a gente jura que não vai usar ativador. A gente, Senão porque eu vai acho ficar que vai demorar, vai... Bom, pessoal, a gente tá aqui mexendo há um tempo. É, não tão tempo, mas a gente secou a nossa mão. Como é que faz assim, ó? E olha. Não, vai grudar, tá louca? E aí, gente, é com a mão seca, tá dando mais o ponto. O segredo é você mexer um pouco com a mão e a sua mão tá seca também, né, galera? É, gente. Então acho que essa Você receita vai dá dando um certo, ponto. só que demora. Ó, É, gente, a se minha- dá um ponto assim de um slime legal, que
Tipo, que não solta Gente, água. eu não sei se é porque a cola é transparente e tem que esperar alguns dias. Ou se é porque tinha que ser. Certo. Eu acho que podia ser tinha que ser com cola branca, galera. É. Mas se foi isso com a cola transparente, eu acho que deu certo. Então, Vamos voltar com vocês depois. Bom, gente, a slime deu certo. Só que a gente vem para outro lado. desculpa. Mas não dá muito. Ó, gente. Ela deu certo, ela faz clique. Ela ficou assim. Ó, gente, já tem A gente água. vai deixar ela descansando um pouco. Então, é isso, mas o resultado final foi esse. Deu certo, galera. Deixa eu mostrar a minha, né? Só você tá mostrando. Ai, meu Deus do céu. Virou slime do Frozen. Ó, gente, a minha deu muito certo, ó. né? Daí, da Giba. Essa roupa aí também, essa roupa aí tá pedida também. né? Já tira essa roupa aí pedida também. Gente, eu ponho ela lá em cima, ó. A slime da Gi deu super certo, a minha não Só deu que ela ruim. não abre, gente. Tudo bom, queridos? Ela quebra, mas pra uma... Vamos ver se ela faz clique. Não muito, porque a nossa ainda tá com água. Mas assim que a água secar, ela vai começar a fazer clique. É, gente, então foi esse O vídeo. Espero que... vídeo. A gente espera muito que vocês tenham gostado. de assistir até o final. Eu espero que vocês não tenham pulado. Pra ver se deu certo no final. Mas o resultado final foi esse. Gente, eu acho que eu vou deu pôr a certo. essência por cima, não sei. Foi bem legal. Eu vou botar essência. Eu vou pôr essência, eu vou pôr de uva. também. Pequeno. Aí eu vou fazer tipo um bolo, calma aí, vou confeitar com a essência. Nossa, cheiro bom, gente. Cheiro de geladinho. Sabe geladinho de Uma uva? gota, gente, porque a essência é sempre demais. Nossa, pra mim era roxo. Por que você não faz TikTok dançando, gente? Oxi. Hã? Aquele assim, ó. Faz. Que TikTok é esse? Precisa essa dancinha? É legging dance. Ah, tá. Por que você não faz aquele de dança? Mais legal. Uhum. Vocês não sabem? Não São ligue ruídas. não, galera. Nossa, que cheirosa. Tem que tirar. Tá com cheio de... Sabe aquele geladinho? Quem pegou minha vassoura? Essa, Olha, Isa, quando sua mão estiver suja, você faz assim, ó. É um sabão em pó, Isa. Ó, sabão em pó, ele ajuda a lavar suas mãos. E ainda é cheiroso com cheiro de uva. Nossa, tá muito bom, galera. Então, gente, esse foi o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar seu like. Visitar lá o canal da Gi, que vai estar aí na descrição do Gigi Elias. vídeo. Vai estar na descrição do vídeo. E se vocês gostaram desses vídeos de slime, talvez tenham mais. Gente, E então, se inscrevam aí pra mais vídeos de slime. E ativem sininhos e botem nos Gente. comentários se tiver ativado os gente. comentários. Gente, quem aí? Aí vocês deixam aí nos comentários. Quem é inscrito da Isa E precisar de alguém que faça sua vinheta, uma coisa assim, podem escrever nos comentários que eu faço pra vocês, tá bom? E agora eu tô fazendo vinheta pras pessoas que querem. Então, se de vocês graça. quiserem- de graça. Então, quem quer, mas é só na quarentena, porque depois que sair a quarentena, eu não vou mais fazer. Então, quem quiser... Depois da quarentena, se ela fizer, vai ser pago. quem quiser, me avisa aí nos comentários, ou manda mensagem pra Isa, que aí eu faço. Quer dizer, se você tiver meu contrato. Manda mensagem no PV. Então, Gente, minha slime grudou em mim, ó. Galera. então, Esse foi o vídeo. Tchau. tchau. Até nunca mais. Mentira. Oh, até outro oh, dia. oh. Até um dia aí. Pra gente for fazer vídeo. Até. Ai, que... Deixa eu ver se gruda no cabelo.
Será que gruda? Aí vai lá, gruda, eu quero ver. Mas eu vou pôr bem na pontinha. Eu quero ver essa modelo aí. Cabelo tudo. Ai, meu Deus do céu. Então, tchau.